fala que é o gambá. E assim, eu me assustei, pensei que era um gato. Ele deve ter entrado para debaixo do carro. Esse é o segundo, o outro eu vi rápido. Ele deve ter entrado para debaixo do outro carro ali. Tem um barzinho aqui. Eu vi um outro ali, eu tentei. Parei para tentar gravar, mas o trânsito estava rápido, não deu. Esse daqui já deu para eu parar, olhar ele. Mas na hora que eu fui botar na câmera, ele entrou debaixo do carro ali. Não deu para ver. Mas nesses bairros aqui, mais tranquilo, foi feito casa há pouco tempo, tem muito mato ainda, ó. Eles tem muito desses aqui. Muito, muito. É como se o pessoal tivesse invadido o ambiente dele e ele estivesse procurando um ambiente.